Histórias Não Contadas. Episódio: A Maior Batalha de Galadriel. As águas tocavam a face da pedra. O vento cantava no alto das torres e o pôr do sol banhava as brancas naus nos portos cinzentos, onde os últimos navios zarpam para o oeste. Havia um ar familiar no local, como se ali o tempo passasse de maneira diferente, ou como se não passasse de forma alguma. Muito tempo se passou desde que se viu Mithrandir ali, e sua vinda, desta vez, anunciava a grande cisão dos tempos. Chegava ao fim a terceira era da Terra-média. Tão forte quanto a presença do branco era a visão dourada das mechas da Senhora Galadriel. Era uma reunião por ela muito esperada, naquele lugar, ansiando por sua última viagem para o oeste. A sombra fora derrotada, e mesmo hoje, frente ao Porto de Lum, para muitos, ainda é difícil crer nos eventos que antecederam a vitória final sobre Sauron. Para os elfos, a última batalha em Lórien já era conhecida em canções e poemas. Pois a Guerra do Anel não é um nome vão. Gondor foi apenas uma parte do todo. O leste das Montanhas Nevoentas também ouviu o clamor de armas e o ranger dos povos. Pois a guerra atingiu todas as habitações dos povos livres e não menos a fortaleza de Lothlórien. Assim é dito sobre a última batalha de Lórien. Esta é a história da última batalha da Senhora Galadriel. O mal pode tocar lugares distantes, e mesmo Lórien não escapou de ser tocada pela sombra. Nada foi como era antes, após a passagem do portador e sua comitiva, que em segredo vieram e partiram de Lórien para a derradeira jornada em busca do impensável. Adentrar a terra inimiga e lá destruir a fonte de seu poder, o Um Anel, que por bem pouco não retornara para o seu senhor na Terra da Chama. Quem vê a Dama Dourada hoje, à beira do mar, não viu todos os seus feitos para manter-se no curso do mundo. Três eras de Arda ela havia presenciado, e tanto em conselho quanto em armas, combateu a longa derrota contra a Sombra. E assim foi. É dito que Haldir a acompanhou antes do grande assalto. Ela e Celeborn estavam em seu vasto salão, mas havia algo diferente em sua fronte, como se memórias de tempos distantes a tivessem tomado. Seus pensamentos fora da terceira era do mundo. Estava agora em frente à sua antiga veste, de feitio Noldorin dos dias antigos. Com tal veste, poucos se lembram, ela desafiou o próprio Fëanor em Alqualondë e defendeu seus parentes de grande traição, o primeiro dos frutos nefastos da colheita de Morgoth em Arda. Nas praias de Aman, frente às recusas de seu povo de ceder à injusta causa, as naus dos Teleri foram tomadas à força. Ali, na Terra Sagrada, ocorreu o primeiro derramamento de sangue élfico. Ao lado de seu irmão Finrod, Galadriel lutou pelo povo de sua mãe, com maior disposição do que muitos dos grandes guerreiros élficos naquele fratricídio. Foram então abandonados e deixados para trás, e viram, desolados, muito longe, do outro lado do mar estreito, a rubra queima das naus dos Teleri. Sua vontade forte a manteve,
e ela liderou seu povo pelo frio cortante das congeladas terras de Heukarax. Lá fora, em Lórien, os sons da preparação da batalha eram constantes. Mas no salão, Celeborn também estava imerso em pensamentos. Este era o crepúsculo da Terceira Era. Se o mal fosse derrotado, haveria paz. Mas a Terra-média jamais teria de volta a sua inocência. Se Sauron fosse triunfante, seu povo cairia, junto com todas as obras que criaram. A longa derrota enfrentada desde os dias antigos enfim chegara ao seu ponto decisivo. Lórien estava cercada. Celeborn viu a agitação dos Galadrim se preparando para a última defesa, e isso fez seus pensamentos voltarem ao tempo presente. Contemplou Galadriel e Haldir neste último momento antes do cerco. Notáveis e numerosas eram as tropas vindas de Dol Guldur, lugar do qual o Conselho Branco expulsara Sauron muitos anos antes, não imaginando que algum dia ele o pudesse retomar. Vendo Galadriel, parada ali no salão como uma nobre elfa coroada de beleza e graça, era difícil imaginar que a nobre senhora um dia tenha empunhado armas. Disse que sua disposição era orgulhosa e poderia facilmente disputar posição de guerra e feitos atléticos entre os pares de sua casa. Poucos vivem dentre os que presenciaram a cena dos Noldor com Galadriel. Talvez pelo seu desejo e coragem tenha sobrevivido, pois desde cedo manteve o anseio de conhecer terras distantes e nelas fundar um reino para si. Foi uma das líderes da rebelião Noldor contra os Valar, e apesar da ira incitada em sua casa, manteve sua vontade firme. Seus feitos podem preencher salões com muitas canções, mesmo os feitos antes da jornada através do Heukarax. Olhando para sua líder tão serena, em frente à agitação atual em Lórien, os presentes voltaram a notar como era a Alta Senhora dos Galadrim, mais alta do que qualquer outra dentre os Eldar. Não é em vão que a terra de Lórien era temida pela sua presença. Ainda assim, os Galadrim sentiam que o minguar de sua terra estava ocorrendo diante deles. Sua partida daquelas terras haveria de ocorrer e não mais voltariam para ali habitar. A guerra já havia começado muito antes daquele dia. Lórien por duas vezes fora atacada, e este terceiro assalto parecia ser o maior de todos. Ao longe podia-se ouvir a marcha dos exércitos de Sauron a caminho de sua terra. O eco vindo das montanhas cobria a mata como uma sombra vil. A Floresta Dourada seria atacada, e as novas chegaram com todos os batedores da região. Não haveria ajuda. Haldir informou o estado da vigília, formada sobre a fronteira da floresta. Lórien está sob cerco fechado, meu senhor e minha senhora. As forças de Sauron estão prestes a violar os limites da floresta. Temo que não os consigamos repelir desta vez, e Lórien seja invadida. A consternação do olhar de Haldir contrastava com a face impassível de Galadriel. Em Cúlume, no salão, um pequeno arsenal, pouco utilizado durante todo o seu reinado em Lórien, permanecia como se estivesse adormecido, aguardando. Galadriel os olhou, então voltou-se para Haldir. Invadida, certamente, capitão. Violada, nem os sábios podem prever.
senhora permanecia imóvel no salão. Sentia o peso das longas eras do mundo sob seus ombros, e ainda assim não havia temor em sua voz. Com gravidade, mantinha o olhar na veste e em outras relíquias de um tempo há muito esquecido. A prata em sua antiga armadura era como um mithril ao luar. Galadriel relembrou-se do saque da queda de Doriath. A sua beleza refletia na angústia de seu uso contra seu próprio povo em Beleriand, nos salões do rei Fingol. Ainda assim, acredita-se que Galadriel não somente escapou, como ajudou Elwyn antes de ser carregada pelo mar. Ela se lembrava de Doriath. Os grandes salões em Menegroth eram como nenhuma morada élfica jamais será. Galadriel não comentava a respeito, mas é bem certo que muito aprendeu com Melian, figura que permeia pela imaginação dos Galadrim. Porém, na senhora Galadriel, eles veem preservado um pouco da vastidão do poder da Grande Maia, mãe de Lúthien. Galadriel é um dos seres mais sábios e fortes que habitam a Terra-média. 3 eras do mundo ela viu, e vê-la no limiar de uma invasão era como receber uma brisa fresca em meio a um campo fétido de batalha. A senhora lhes arrebatava o medo. Alguém que fizera a travessia do Eucaraxe, terra há muito engolida pelo mundo, que de tão fria queimava o vigor dos mais bravos, não temeria os exércitos de Sauron. O que te toma os pensamentos, senhora dos Galadrim? Perguntou Celeborn, fitando-a com ternura e parando ao seu lado. Galadriel tocava sua armadura, e por ela corria os olhos. Isto já ocorreu antes, meu senhor. Éramos mais poderosos então, mais unidos. Os elmos forjados, os estandartes erguidos e as lâminas reluzentes e afiadas. Tudo agora jaz no mar. Esta pode bem ser a última vez que sangue élfico cai na Terra-média. Tentei manter um cinturão tal como Melia mantinha em Menegroth, mas a passagem do pequeno mudou nossas terras para sempre. De fato, mesmo a menor das criaturas pode mudar o curso do mundo. Senhora, o fim está à nossa frente. Há sentido ainda em combatermos pela terra que tanto amamos? Questionou Haldir, não se contendo ao ouvir tais palavras. Não carregues tua mente com tais pensamentos, capitão. Por milênios, Lórien foi intocada por mãos vis. E ainda assim, a passagem de um pequeno mudou isso. Tal é a maneira da vida. Pressinto que esta será a última vez que iremos às armas. Esta será a última vez que vestirei a armadura e empunharei uma espada. Pois já travei minha maior batalha, e sem arma a venci, recusando a oferta do portador. Não mais anseio nem temo conflito algum. Vamos enfrentá-lo com coragem, e pode bem ser que não termine mal. Com essas palavras, o vigor no rosto dos presentes foi renovado. Qualquer temor que ainda existia se fora como um vento frio. As armas! Disse finalmente a senhora. Assim, ocorreu em 22 de março de 3019 o último grande assalto a Lórien e a defesa de suas terras. Muitos pereceram, mas as forças de Sauron foram rechaçadas. Galadriel, após a batalha, caminhava em meio aos corpos. No entanto, não permitiu que a tristeza pelos que se foram tomasse as mentes e os corações. Estava em pé, com a armadura salpicada de sangue
e a espada fincada na terra. Não mais nos defenderemos. Preparem-se, Galadrim. Iremos a Dol Guldur. Expurgaremos Treva Mata do mal que insiste em se avizinhar de nós. A guerra! Gritou com voz firme e retumbante. Ergueu sua espada e todo o exército de Lórien imitou seu gesto. Foi assim que no dia 28, pouco após as notícias da destruição do Um Anel, Celeborn conduziu seus exércitos, atravessando Anduin e seguindo pelas escuras matas, para cercar e tomar Dol Guldur. Galadriel derrubou seus muros e expôs seus poços, e a floresta foi purificada. Lórien do Leste, como passou a se chamar, tornou-se bela e verde novamente. Mas o tempo dos elfos havia passado, e Lórien, aos poucos, foi esvaziada. Da coroação do rei Elessar, até a longa viagem aos portos cinzentos, enfim chegamos onde nossa história começou. Naquele belo pôr do sol, ouvindo sussurrar do vento e da água, no limiar da terceira era. A nau branca partiu do porto e seguiu em direção ao mar aberto, levando os últimos senhores élficos e com eles a senhora Galadriel. Assim presenciamos o crepúsculo do velho mundo e o nascer de um novo tempo.